E a noite de ontem foi de comemoração. O Centro Universitário do Norte, Uninorte, celebrou no Teatro Amazonas 30 anos dedicados à formação de profissionais no Amazonas. O Jean foi o primeiro aluno da Uninorte a se matricular em 1994, no curso de Administração e Análise de Sistemas, e recebeu a medalha Comenda Uninorte 30 anos. Bom, primeiramente, eu fiquei muito lisonjeado de receber o convite, né, da reitoria da Uninorte. Nós já tínhamos feito uma menção honrosa em 2014, nos 20 anos da Uninorte, e agora, né, com o professor Iade, com a professora Solange, eles convidaram, né, o primeiro aluno, sua matrícula número 1, né, da Uninorte, e já se passaram aí 30 anos, e a gente fica muito feliz, né, de ver uma instituição ter crescido nesses últimos 30 anos. Eu me lembro que a instituição tinha um pouco mais de 300 alunos, não fui calouro, né, todo mundo se conhecia, e hoje é uma instituição aí de milhares de alunos. O Centro Universitário do Norte comemorou em uma sessão solene nessa segunda, 3 décadas de serviços educacionais prestado no estado do Amazonas. A gente está muito feliz aqui no palco do Teatro Amazonas, né? É uma honra a gente estar celebrando os 30 anos da Uninorte, essa instituição tão importante para o desenvolvimento da Amazônia e a nossa contribuição, a contribuição da nossa instituição para o desenvolvimento da Amazônia. Estarão aqui hoje ilustres autoridades, personalidades que se destacaram, que receberão a comenda 30 anos Uninorte. Durante o evento, 20 comendas Uninorte 30 anos foram entregues a personalidades que contribuíram significativamente para o crescimento do Amazonas. A gente sabe da história da Uninorte, uma história de fomento à educação, de transmissão de conhecimento, uma história de fomento à cultura regional também. Então a gente não podia deixar de celebrar esse momento, que é exatamente a consagração de 30 anos de existência da Uninorte. Estamos homenageando diversas personalidades. A Uninorte completa 30 anos em 2024 e durante todo esse tempo formou diversos amazonenses com cursos de nível superior. A noite também celebrou alguns desses profissionais que passaram pelo centro universitário. O Edilmar foi um dos primeiros professores da Uninorte do curso de engenharia no ano de 1995. A Uninorte de 1995 era uma faculdade, né? Começou como faculdade objetivo, então era aquele comecinho, poucas turmas, 4 turmas, né? Tinha um curso de turismo, de administração e economia. Então ela foi galgando aos poucos, né? Junto com a minha formação profissional, ela foi aumentando, crescendo. Então é muito bonito a gente ver o crescimento depois de 30 anos da Uninorte, formando várias gerações. O Centro Universitário do Norte iniciou as atividades em Manaus no ano de 1994, com os cursos de Tecnologia em Processamento de Dados, Turismo e Administração, com ênfase em Análise de Sistemas. Em 2001, a instituição implantou a pós-graduação Lato Sensu. Em 2010, recebeu o credenciamento para atuar na educação à distância. E a partir de 2019, começou a integrar o grupo Ser Educacional. Atualmente, o Centro Universitário oferece mais de 40 cursos de graduação em Manaus, entre superiores tradicionais ou de menor duração, sendo eles nas áreas de licenciaturas, bacharelado ou tecnólogo.